السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, no prosseguimento dos nossos programas aos sábados neste Masjid, hoje nos propusemos a fazer uma apresentação de um tema muito ligado com o Sirat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mas porque estamos a falar do Sirat, estimados irmãos, queremos fazer uma reflexão em torno de algumas características, algumas particularidades, poderíamos também chamar de estratégias, no modo como o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam fez o seu da'wah. Isto é importante para nós, porque a nossa entrada para este tema é o versículo 21 de Surat Al-Ahzab. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tendes no mensageiro de Allah um exemplo excelente. Portanto, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam para nós é uma referência, é um farol, é um guia. O nosso agir como muçulmano deve se conformar com o modo como o Nabi alayhi salatu wassalam viveu. E é neste sentido que Allah subhanahu wa ta'ala considera e diz: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Tendes no mensageiro de Allah um exemplo excelente. Mas este exemplo, naturalmente, quem melhor se beneficiará dele é لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. São aqueles que almejam e desejam Allah subhanahu wa ta'ala, وَالْيَوْمَ الْآخِرَةِ e o dia do juízo final, وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا, e que se recordam constantemente de Allah. São estes que, obviamente, vão olhar para o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam como um exemplo, como um farol. Então, a partir daí, podemos afirmar com toda certeza, estimados irmãos, que o Sirat do Nabi alayhi salatu wassalam é a aplicação do Islã. Portanto, se nós desejamos ver como é que as orientações de Allah contidas no Coran podem ser postas em prática, então o lado prático destes ensinamentos encontramos no Sirat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, o estudo do Sirat tem esta importância para todo muçulmano. Quer dizer, um muçulmano não pode apenas apegar-se ao Coran sem se apegar ao Sirat, sem se apegar ao Sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Não terá uma visão global do Islã. Portanto, o Sirat do Nabi alayhi salatu wassalam é o lado prático do Islã. E é o Sirat que nos mostra a maneira eficaz e a maneira perfeita como o Nabi alayhi salatu wassalam estabeleceu o sistema do Islã na Terra. É através do Sirat. E o Sirat também mostra-nos os passos que o Nabi alayhi salatu wassalam seguiu, a metodologia que o Nabi usou, até chegar onde este Islã chegou. É o Sirat que nos mostra isso. Portanto, o Nabi alayhi salatu wassalam, desde a sua a proclamação da profecia
até o momento em que deixou esta terra, tudo ele foi uma transmissão fiel dos ensinamentos do Corão. E é neste sentido que, quando Aisha radiallahu anha foi questionada acerca do comportamento do Nabi alayhi salatu wassalam, ela prontamente disse: Kana khuluquhu al-Qur'an. Portanto, o comportamento do Nabi alayhi salatu wassalam era o próprio Qur'an. Então, a partir daí, a vida do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam espelha aquilo que é a realidade sobre o Islam. E a conclusão que nós podemos aqui chegar, e na verdade essa é a nossa crença, é que os passos que o Nabi seguiu para estabelecer o Islam na Terra, os passos que ele seguiu, não é? Os momentos que ele viveu, estes momentos naturalmente diferem de qualquer outra experiência na face da Terra. Em que, quando nós olhamos para os grandes reformistas, os grandes revolucionários no mundo, vamos olhar nas suas atuações como uma forma de como uma forma de reação, uma forma de reação aos acontecimentos do dia a dia. Agora, o Nabi alayhi salatu wassalam, tudo que fez não foi reação àquilo que existia, não. É por isso que os passos que ele seguiu foram orientações divinas. Allah é que dizia, é que mostrava o Nabi: faça isto, siga este método, siga este caminho, para aqui, contorna aqui. E aqueles passos todos foram abençoados. Portanto, a metodologia que o Nabi alayhi salatu wassalam usou para o da'wah foi uma metodologia abençoada, porque foi uma metodologia que Allah subhanahu wa ta'ala incutiu no seu mensageiro. Isto é importante, porque hoje todo muçulmano é convidado a fazer da'wah. E muitas vezes os próprios pregadores, os que estão à frente no processo de da'wah, não voltam para o Sirat para ir buscar a metodologia que o Nabi alayhi salatu wassalam usou. Pensamos que a nossa maneira, podemos inventar formas de fazer da'wah, o que está errado. Porque se o Nabi seguiu um determinado caminho, e ele era uma pessoa abençoada, e Allah acompanhava os seus passos, naturalmente, essa forma que o Nabi escolhe será a melhor forma. E é aí onde nós vamos nos inspirar. Quando nós vamos ler o Sirat, há um aspecto que nos chama a atenção. Nós estudamos o Sirat, mas apenas como história. Quando é que o Nabi nasceu? Onde é que nasceu? Como é que viveu? Depois saiu de Mecca, depois foi para Medina, depois de Medina fez da'wah, até que aos 63 anos morreu. E pensamos que já conhecemos o Sirat. Agora, o que hoje nós precisamos fazer é exatamente fazer uma leitura analítica do próprio Sirat. Não seguir a cronologia dos acontecimentos, mas fazermos uma leitura analítica. É isso que nós hoje precisamos. Eu estava a dizer que um dos aspectos que qualquer leitor do Sirat pode constatar ao ler o Sirat, vai descobrir o seguinte, vai constatar esta realidade: que o da'wah do Islam, desde que o Nabi alayhi salatu wassalam começou, passou por fases. Cada fase, o Nabi alayhi salatu wassalam nunca saltou uma fase para a fase a seguir antes de completar a fase anterior. E cada fase tinha as suas particularidades. O Nabi alayhi salatu wassalam, desde que proclamou a profecia, começou a fazer da'wah, ele não andou às escuras, não. O da'wah passou por fases. Cada fase tinha as suas próprias particularidades. E o Nabi alayhi salatu wassalam não passou para a fase seguinte antes de completar a fase anterior.
Nós ainda, com alguns exemplos, vamos poder perceber isto. Portanto, cada fase tem as suas próprias exigências. Mas, de um modo geral, se quisermos falar, no geral, das fases do da'wah, quando estamos a falar do da'wah, estamos a falar do chamamento que o Nabi alaihissalam fez às pessoas para o Islam. Vamos encontrar que podemos dividir em duas fases principais. A primeira fase é a fase em que o Nabi alaihissalam esteve em Mecca, aproximadamente 13 anos. A segunda fase é a fase de Medina. Então, a primeira fase, que é a fase de Mecca, quase 13 anos, ela por si também tem suas subdivisões. Assim como a fase de Medina também tem suas subdivisões. E hoje nós queremos falar apenas de uma das subdivisões da fase de Mecca, no início do da'wah. O que é que nós encontramos, estimados irmãos? Na fase de Mecca, vamos encontrar praticamente três subdivisões. A primeira subdivisão da fase de Mecca ocorreu num período de 3 anos. O que caracteriza esta fase de 3 anos em Mecca é que tanto o da'wah, não é, como a organização dos muçulmanos manteve-se um secretismo total nesta fase. Durante os 3 anos, o da'wah estava a andar, mas havia um secretismo total. Por que que isso aconteceu? Poderemos saber daqui a pouco. A segunda fase é a proclamação do da'wah. Portanto, o da'wah já era aberto, mas a organização dos muçulmanos manteve-se em segredo. Reparem, estimados irmãos, que durante os 13 anos em que o Nabi alaihissalam viveu em Mecca, ele encontrava-se com os seus companheiros. E onde é que se encontrava? Na casa de um dos seus companheiros chamado Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. E segundo os historiadores, a casa de Arqam ibn Abi Al-Arqam estava mesmo por detrás do monte As-Safa. Mas em nenhum momento Quraysh descobriu esse local. Ninguém sabia. Tanto que Umar ibn al-Khattab, quando quis abraçar o Islam e pediu a Khabbab ibn al-Arat, o que é que ele disse? Duluni ala Muhammad. Mostra-me onde é que está Muhammad. Então, Khabbab ibn al-Arat levou Umar até a casa de Arqam. Quraysh não sabia da existência desta casa. É lá onde o Nabi alaihissalam se encontrava com os seus companheiros. Portanto, na segunda subdivisão é que o da'wah tornou-se público, mas a organização, o encontro dos muçulmanos, ninguém sabia. A terceira subdivisão é que na segunda subdivisão o Islam já era conhecido ao nível de Mecca. Na terceira subdivisão, o Islam é conhecido fora de Mecca, na cidade de Taif. E esta fase continuou, a expansão do Islam continua, mas a organização dos muçulmanos era completamente desconhecida até que o Nabi alaihi salatu wassalam emigrou para Medina. Então, portanto, estimados irmãos, nós queremos falar desta primeira fase, dos 3 anos do da'wah do Nabi. Quais foram as particularidades, qual foi a metodologia do da'wah? É verdade que nem tudo que vamos encontrar aqui
hoje nós vamos poder aplicar, mas há outras coisas que nós podemos aplicar e sempre daremos indicações. A primeira particularidade que nós encontramos é que o da'wah nos primeiros 3 anos estava envolvido num secretismo total. O Nabi, no Ghar Hira, recebeu a visita de Jibril, foi proclamado profeta, mensageiro de Allah. Ele podia muito bem sair, ir diretamente para Quraysh, ir para o Al-Kaaba, qualquer sítio onde há aglomeração de pessoas e gritar: oh, venham, eu trago o Islam. Mas o Nabi não fez isso. Portanto, nos primeiros 3 anos, a primeira particularidade que nós encontramos era um secretismo total. Agora, a pergunta que nós colocamos, por que o da'wah começou assim? Por que o Nabi, a.s., logo no momento em que recebe a mensagem, não saiu de Ghar Hira a gritar para todo mundo? Estimados irmãos, aqui precisamos de olhar para alguns antecedentes. Para quem conhece a história dos árabes, a história de Quraysh e o que é que Quraysh representava naquela altura, vai constatar que Mecca era o centro comercial, o centro religioso, o centro cultural de toda a Península Arábica. Mecca era isto, era o centro. Toda a vida da Arábia Saudita girava em torno de Mecca. Mecca ditava ordens. Então, sendo assim, a casa de Allah está em Mecca, que é o principal símbolo de união entre os árabes. Os principais guardiões do Kaaba estão em Mecca. Então, são eles, digamos, os guardiões dos ídolos dos árabes, da cultura, da religião, do comércio. A vida social toda gira em torno disto. Então, começar com um da'wah que vem contrariar o conjunto da vida dos árabes em Mecca era provocar uma revolução tão grande que até chegaria ao ponto de se derramar sangue. E o Islã, no início, evitava este confronto direto com Quraysh. Por isso mesmo, da'wah tinha que começar de forma clandestina. Eis a razão desse secretismo em volta do da'wah. Portanto, começar um da'wah como o Islã num ambiente tão hostil como era o caso de Mecca, precisava de uma determinação inabalável e de uma coragem determinada. Precisava disso. E o Nabi alayhi salatu wassalam, naturalmente, era a pessoa preparada para levar essa missão avante. O que é que nós aprendemos aqui, estimados irmãos? Que o Islã, para a sua propagação, não depende muito de provocar emoções, não. É assim, o Islã não espera que haja um problema para poder reagir, exatamente como os outros conseguem nos agitar com caricaturas, okay? Todos nós saímos agitados, aparentemente em defesa do Islã. Mas vai ver o mesmo muçulmano que foi agitado, chega agora a Salat e não vai fazer a Salat. Diz que estava a defender o Islã. O Islã não quer esse tipo de coisas. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam, durante os primeiros 3 anos, evitou este confronto com Quraysh.
É verdade que nestes 3 anos, estimados irmãos, nós vamos encontrar a dimensão temporal, não é? E o secretismo como características dos 3 anos. Mas o mais importante, e é essa parte que nós devemos nos inspirar, durante os 3 anos, o Nabi não se confrontou com Quraysh, não provocou nada. Ele era visto a fazer tawaf ali no Al-Kaaba, nunca mexeu nenhum ídolo, nem partiu, nem moveu. O que é que ele então estava a fazer? O Nabi, durante os 3 anos, encontrava-se com os seus companheiros na casa de Arqam ibn Abil Arqam. Estimados irmãos, a crença na vida dos seres humanos joga um papel fundamental. E o Nabi encontra uma crença totalmente errada, desviada. E crença combate-se com crença. Lógica combate-se com lógica. Crença não é algo que se combate com armas. Não. Da mesma forma que a crença não se impõe com armas, também não se combate com armas. Crença é crença. Então, aquela crença de Quraysh, a crença idólatra, que originou todo um sistema social, cultural, religioso, precisava também de uma crença muito mais forte que ela, com mais lógica que ela. E essa crença só podia ser o Islã. Por isso, a força da lógica do Islã foi suficiente para colocar em xeque-mate a crença de Quraysh. Agora, essa crença por si só não poderia fazer nada. Precisava de pessoas imbuídas dessa crença. Então, o Nabi alaihi salatu wasalam não perdeu tempo com Quraysh. Então, ele praticamente capitalizou esse tempo a preparar a semente do Islã, a plataforma do Islã. Porque no dia que ele for a sair já para confrontar o Quraysh com esta nova crença, naturalmente ele sabia perfeitamente que haveriam reações, e reações violentas. Então, se o Nabi não tivesse uma plataforma sólida, uma base sólida, bem firme, o Islã acabava no primeiro dia. E essa base deveria ser suportada por homens com uma crença inabalável. Então, o Nabi alaihissalatu wassalam, durante os 3 anos, no secretismo total, ele estava a trabalhar exatamente na formação dessa base. Nós ainda vamos conhecer características dessa base. Portanto, precisava de ser uma base capaz de travar o embate do Quraysh, o confronto com Quraysh. Então, esta foi a primeira particularidade, secretismo total. A segunda particularidade desta fase dos 3 anos de da'wah, como é que era feito da'wah? É verdade que o Islã veio para toda a gente, mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam aqui mostra-nos uma questão muito importante. O da'wah dependia nesta fase da escolha minuciosa dos elementos constituintes da plataforma do Islã. Dependia da escolha minuciosa. Não era qualquer pessoa que era levada. É por esta razão que o Nabi alaihi salatu wasalam, a primeira vez que ele começa com o da'wah, começa a chamar as pessoas mais próximas a ele, a sua esposa Khadija, o seu amigo Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib, vivia na casa do Nabi, o Nabi é quem educava Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn al-Harith, que tinha sido feito cativo, Khadija comprou e ofereceu o Nabi, e o Nabi concedeu-lhe a liberdade. Vejam, o da'wah aqui era mesmo para pessoas escolhidas, não era qualquer pessoa. Portanto, o Nabi não saiu ali para
para o Al-Kaaba e começou a chamar toda a gente nesta fase. Então, é por esta razão, estimados irmãos, que nesta fase o Nabi formou aquilo que nós poderíamos chamar a primeira plataforma, constituída de homens e mulheres, estavam lá integradas, homens e mulheres, e estes é que continuaram a suportar o Islã, porque o Nabi sabia que o Islã iria se erguer sobre os ombros destes. Então, quando chama Abu Bakr Siddiq, e aqui o da'wah dependia mais do conhecimento, portanto, estas pessoas conheciam o Nabi, sabiam que este é um homem íntegro, então facilmente iriam aceitar, e o Nabi também conhecia aquelas pessoas, que eram pessoas que amavam a verdade, amavam a conduta virtuosa. Então ele foi buscar, começou a olhar para as qualidades. Por esta razão, o Nabi conhecia perfeitamente as qualidades das pessoas, as boas e as negativas. Portanto, um da'ia tem que conhecer também estas qualidades. Então, quando o Nabi alayhi salatu wassalam convidou Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq então aderiu ao Islã. Abu Bakr Siddiq seguiu o mesmo exemplo do Nabi alayhi salatu wassalam. Vamos ouvir o que é que Imam Ibn Ishaq nos diz no seu livro de Sirat. Ele diz assim: "Thumma aslama Abu Bakr Ibn Abi Quhafa." Depois, Abu Bakr Ibn Abi Quhafa abraçou o Islã. وكان أبو بكر فيجن إلو كوندو كاراتيريز أبو بكر وكان أبو بكر يا أبو بكر كان رجلا مؤلفا لقومه إرا أون وومي كي أغلوتينافا أسوا كومونيدادي كيزير إرا أون وومي كي تينيا كاباسيدادي دي كونغريغار أسوا كومونيدادي إشتو وين نون ديفيديا مش أونيا تينيا إسا كاباسيدادي إشتا بريميرا كواليدادي Muhabbaban Sahlan, era um homem amável e muito fácil de se lidar com ele. Esta é a segunda qualidade de Abu Bakr Siddiq. Wa kana ansab Qurashiyin li Quraysh wa a'lam Qurashiyin biha wa bima kana fiha min khairin aw shar. E Abu Bakr era um homem com um conhecimento profundo de Quraysh, tanto das boas qualidades como das más qualidades, conhecia até as famílias de cada membro de Quraysh. Quer dizer, Abu Bakr era uma enciclopédia. Se você quisesse conhecer a tribo de Quraysh, era só conversar com Abu Bakr e ele dava-te todo o manancial. Esta era outra qualidade de Abu Bakr Siddiq. وَكَانَ رَجُلًا تَاجِرًا. E ele era um homem comerciante. ذا خلق ومعروف com um comportamento excelente, mas ao mesmo tempo era um homem que gostava de ajudar os outros. وكان رجال قومه يأتونه ويألفونه لغير واحد من الأمر. E muitas pessoas de Quraysh gostavam de ir ter com Abu Bakr por saberem que era um homem de fácil contacto, fácil conversa, e era um homem simples. لعلمه, por causa do seu conhecimento, وتجارته, e da sua capacidade em termos de negócios, وحسن مجالسته. Paramos aqui, estimados irmãos. وحسن مجالسته. Abu Bakr era uma pessoa que toda a gente gostava de sentar e conversar com ele. Nós cá temos pessoas, quando vêm conversar conosco, até você faz do ano, não vê a hora de sair. Que prejudica. Mas as pessoas gostavam de, quando sentavam com Abu Bakr, não viam a hora passar. Porque era uma pessoa dócil, sabia conversar. فَجَعْلَ يَدْعُوا إِلَى اللَّهِ وَإِلَى الْإِسْلَامِ. Então Abu Bakr começou a convidar as pessoas para o Islam. E Abu Bakr, como puderam ver nesta passagem de Ibn Ishaq, Abu Bakr recebia muita gente e de diferentes estratos, mas nem toda a gente ele convidou. Ele convidava pessoas da sua confiança. Convidava pessoas da sua confiança, as pessoas que iam ter com ele. Então, foi a partir
do chamamento de Abu Bakr Siddiq, que homens como Uthman ibn Affan, Az-Zubayr ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, todos aqueles, estes oito imediatamente aceitaram o Islam. Aceitaram com a base de quê? Aceitaram na base da amizade e a confiança que tinham em Abu Bakr. Portanto, criar laços de amizades é muito importante, porque facilita e encurta o caminho para a pessoa a qual nós chamamos para o Islam. Agora, quando a pessoa não nos conhece, nunca conviveu conosco, mal nos conhecemos, então dificilmente pode aceitar. Mas quando vem um amigo e diz, não, eu conheço este. Este diz a verdade. Então, isto que ele está a dizer também é verdade. Naturalmente, vai abraçar o Islam. Portanto, aqui, esta particularidade, esta segunda particularidade, vai se estender até a terceira particularidade. Como vimos as qualidades da Abu Bakr? O que é que estamos a dizer aqui? Estamos a dizer que o pregador, a pessoa que chama os outros para o Islam, deve ter uma cultura geral, tal como Abu Bakr Siddiq tinha. Não basta só que você tenha imã. Não basta só que você conheça o Islam. É preciso ter cultura geral. Quando falamos de cultura geral, abrange muitas coisas. Um pregador deve conhecer, primeira coisa, a própria sociedade onde ele está inserido. Conhecer as preocupações, conhecer os anseios das pessoas que ele pretende convidar para o Islam. Você não conhece as preocupações das pessoas, não sabe quais são as suas prioridades, não sabe, quer dizer, não sabes nada sobre essas pessoas. Temos dito aqui sempre, estimados irmãos, que reparem, os europeus, quando vêm para aqui, para a África, não gostam de ficar em grandes hotéis ou em zonas chiques. Não. Ele vai lá no interior do país, come daquilo que a população come, até veste daquilo que a população veste. E onde é que ele quer visitar? Ele nem é muçulmano. Quer ver mesquitas, quer ver igrejas, quer ver locais históricos, está sempre ali a registrar. Quer conhecer os líderes, os principais acontecimentos da zona. Agora, nós, quando saímos daqui para as terras deles, queremos, a primeira coisa que queremos visitar é o shopping. Comprar roupa, comida, eletrodomésticos e voltar. Diz que, mashallah, isso comprei quando estive na América. Sabe, fomos para um hotel, também você pergunta, meu irmão, lá na América, você sabe qual é a origem do povo americano? Diz que não, por acaso não perguntei. A diferença aqui, estimados irmãos. Nós, dentro do nosso país, às vezes nem conhecemos as culturas. Nós temos uma diversidade cultural muito grande, mas não nos preocupamos em conhecer isso. Cada um na sua zona é uma ilha isolada. Então, aqui, Abu Bakr Siddiq usou a cultura geral que tinha para transformar isto de veículo para fazer passar o Islam. É por isso que Abu Bakr escolhia as pessoas. E ele sabia que este é uma pessoa que gosta da verdade. Este, se eu lhe convidar para o Islam, vai ser positivo para o Islam. Então, convidava. E vejamos aqui estes elementos na cultura de Abu Bakr Siddiq. Quando o Imam Ibn Ishaq diz, كَانَ رَجُلًا مُؤَلِّفًا لِقَوْمِهِ مُحَبَّبًا سَهْلًا. Era um homem amado pela sua comunidade. Por quê? Pelo seu bom comportamento. Hoje você encontra um muçulmano, diz que é muçulmano, está a trabalhar numa instituição. É o primeiro a enveredar pela via da corrupção. Aceita suborno, trata mal as pessoas,
Se for um enfermeiro, um médico, é muçulmano, trata mal as pessoas lá, qual é a imagem que depois deixa nas pessoas? Este, no dia que for a convidar aquelas pessoas para o Islã, naturalmente não vão aceitar. Não vão. Um muçulmano, no local do trabalho, chega tarde e é o primeiro a sair. Faz sabotagem. Quando você lhe pergunta, diz: olha, mas toda a gente faz assim. Sim, toda a gente faz. Você não é toda a gente. Você é uma pessoa que carrega uma mensagem. Você está a espelhar uma mensagem. Então, quando as pessoas começam a ganhar confiança em nós, dizer: olha, vale a pena contratar um muçulmano, porque o muçulmano chega cedo, faz o seu trabalho com zelo e dedicação e perfeição, não sabota o trabalho, mesmo quando os outros sabotam, ele não sabota. As pessoas começam a ganhar esta confiança. Então, no dia que você abrir a boca, dizer: olha, sabe, eu faço o que faço porque sigo uma religião, é que me ensina isso. As pessoas naturalmente vão aceitar, nem vão te pedir provas. Agora, nós, é por esta razão que o Nabi dizia: La yakun ahadukum imma'a, nenhum de vós deve ser imma'a. Então os sahabas perguntaram: Ya Rasulallah, quem é imma'a? Diz: Yaqulu ana ma'an-nas, é aquele que diz que eu estou com as pessoas. In ahsana an-nasu ahsantu, quando as pessoas praticaram o bem, também vou praticar. Wa in asa'u asa'atu, e se praticaram o mal, também vou praticar, estou com a maioria. Walakin watinu anfusakum, mas precavenham-se do mal. In ahsana an-nasu an tuhsinu, quando as pessoas praticaram o bem, vocês também devem praticar o bem. Wa in asa'u, mas se praticaram o mal, anta tajannabu isa'atahum, afastai-vos do mal que as pessoas praticam. Então, era esta a primeira qualidade de Abu Bakr Siddiq. Ele não era uma pessoa que dividia, isto é, não deitava gasolina no fogo. Você encontra hoje um muçulmano, apanha duas pessoas, estão a falar mal de uma terceira pessoa. E ele também entra ali no meio: ah, afinal, eu também ouvi, pensava assim daquele fulano. Não, não contribua para isso. Você tem que unir as pessoas. Encontra as pessoas em desavenças, tens que unir. E nós alargamos mais o fosso das divergências, mesmo entre nós. A segunda qualidade de Abu Bakr era a sua cultura geral. Kana ansaba qurashiyin li quraish. Ele conhecia as particularidades de Quraish. De onde é que vem? Quem são os principais nomes? Conhecia cada um as suas origens. Conhecia as boas qualidades de Quraish e as más qualidades de Quraish. Nós, quando não gostamos de alguém, esquecemos até as suas boas qualidades. Esta pessoa pode ter uma qualidade negativa, mas também pode ter outras qualidades positivas. Então, vamos aproveitar essas qualidades positivas. E depois, o seu estatuto social. Abu Bakr era um comerciante. E normalmente pessoas como comerciantes, professores, têm maior capacidade de penetrar, têm maior capacidade de influenciar. Então, quando as pessoas começam a ter confiança de que, olha, se querem comprar uma coisa original, vão ter com um comerciante muçulmano, porque os muçulmanos, a religião deles não lhes permite trazer coisas fora do prazo. As pessoas vão ganhar confiança. Mas você vai encontrar um muçulmano comerciante, é o primeiro a vender coisas podres. Como é que as pessoas vão confiar? Diz que este produto é japonês, quando é chinês. Não diz a verdade. Pois escreve na sua loja, não há devolução. Mesmo que o cliente descubra um defeito lá, diz que não, não se devolve. Já pagou, já pagou. Aí nós saímos a perder. O professor, um professor muçulmano, sabota as aulas, não prepara as aulas. Então, naturalmente, essas coisas não nos vão ajudar. E Abu Bakr Siddiq criou esta a postura social que lhe permitia, com muita facilidade, transmitir a mensagem do Islã.
Entretanto, Abu Bakr al-Siddiq não pertencia a uma família nobre de Quraysh. Ele vinha de uma tribo das mais baixas tribos de Quraysh. A prova disso é que quando Abu Bakr recebe a missão de ser Khalifa, Abu Sufyan comentou, disse, "Ma balu hadha al-amr fi adhalli hayyin min Quraysh?" Por que que a liderança dos muçulmanos vai para uma casa mais baixa de Quraysh? Mas a sua forma de ser, o seu comportamento, a sua cultura geral, a sua posição social, tudo aquilo não impediu que Abu Bakr al-Siddiq fosse colocado exatamente naquele nível, mesmo vindo de uma casa das mais fracas entre as casas de Quraysh. Então não importa, você não pode pensar, olha, o que é que eu vou fazer? Eu venho lá da localidade, vir aqui na capital. Há pessoas aqui, não. Tem a ver com a sua própria pessoa, a sua própria figura. Então, assim, rapidamente, estimados irmãos, vamos para a quarta particularidade desta fase dos 3 anos. Era o papel que a mulher jogava. Nesta fase, reparem que maior parte, quase um quarto dos elementos que constituíam a primeira plataforma do Islã era de mulheres. Há uma coisa estranha aqui que aconteceu nesta fase. O da'wah era ainda um segredo. Entretanto, nenhuma mulher desta fase foi conhecida. Nenhuma mulher desvendou o segredo desta fase. Quer dizer, nenhum incrédulo ouviu de uma única mulher onde é que estava o Nabi, onde é que se encontrava com seus companheiros. Nenhuma. E eu estive a pensar muito nisto. Será que, porque estas senhoras não tinham WhatsApp ou Facebook? Se tivessem isto, esses instrumentos, a situação seria diferente? Mas eu acredito que não seria diferente. Elas tinham crença. Ou estas não conheciam as técnicas de culinária atual? Foram mulheres que trabalharam no anonimato em prol do Islã. E a nossa mulher hoje, qual é o seu papel? Porque na cozinha já saiu. De casa já saiu. Onde é que está? Está no salão? Está nas festas? Está no shopping todos os dias a fazer compras? Compras que não acabam? Remodelação de casa? Coisas que não acabam? Esse é o papel das nossas mulheres. Agora, podemos dizer que mulheres com estas qualidades podem servir o Islã? Como podem ver, estimados irmãos, é uma coisa que nós sempre temos aqui falado. Eu realmente, em relação ao que acontece nas nossas mesquitas, fico muito desapontado. Por isso mesmo, permitam-me, peço imensas desculpas, prefiro falar mesmo francamente. Temos aqui hoje palestra, havia casamento. Acham que as nossas irmãs que vieram hoje à mesquita fizeram salat? Não fizeram. E depois nos brindaram com barulho e até agora. Estão a ver? Por isso mesmo nós pedimos, por favor, quando as pessoas sabem que não estão em condições de respeitar a casa de Allah, é bom que façam nikah fora do masjid. Seria bom. Trazem crianças cristais que não se podem chamar atenção, senão vão se partir, vão se quebrar. Pessoas adultas, mal vestidas, na casa de Allah, diz que vai fazer nikah. Qual é nikah que Allah vai abençoar dessa forma? Nenhuma bênção vai recair sobre esse nikah. Temos estado sempre a falar disto. Mas parece que os nossos corações se transformaram em corações dos judeus, que Allah disse que tinham corações piores que as pedras. E é isso que acontece. Então, vejam que as mulheres nesta fase trabalharam em prol do Islã.
Então, nós temos que incluir no processo de da'wa também as mulheres. Da'wa não é só para ser feito pelos homens. As mulheres também devem conhecer o din e fazer da'wa também. Irem chamar as outras, contribuir em prol do Islã. E a mulher, Allah deu-lhe maior capacidade de operar mudanças. Deu. Então, estimados irmãos, vamos avançar para a quinta particularidade. Durante estes 3 anos, reparem, estimados irmãos, não estamos a dizer que nas outras fases, até em Medina, isto não existiu. Mas nesta fase também, uma das particularidades foi o Salat. Como é que uma pessoa pode ser muçulmana e reconhecer a tarefa de expandir o Islã quando o próprio Salat não tem? E hoje nós negligenciamos muito o Salat. Um pregador não pode falhar o Salat. Salat é o elo de ligação entre nós e Allah. Quando você rompe esse elo, qual é a ajuda que vais receber de Allah? Então, o Salat é muito importante nesta fase. Quer dizer, o muçulmano deve fazer de tudo para não falhar o Salat. E se falha, deve ser motivo de tristeza, motivo de angústia. E hoje nós temos nas casas muçulmanas, muçulmanos não fazem Salat e conseguem comer, conseguem apanhar sono. E você diz que, olha, quando pergunta, não faz Salat porque, diz que não sabe, quando Allah ordenar, inshallah, eu hei de fazer. Está à espera que Allah mande Jibril novamente, especificamente para ele, para dizer que, olha, agora Allah quer que você faça Salat. Estimados irmãos, nós temos mentes, como dizia o Sheikh Aminuddin, e com toda a razão, temos mentes, mas não raciocinamos. E há pessoas que vão chegar no dia do Qiyamah, vão levar suas memórias, vão entregar a Allah, vão dizer, Ya Allah, estou a trazer esta minha memória intacta como me entregaste, não gastei. Por quê? O tempo todo que viveu no mundo não pensava. Allah deu-te isso para pensar, para usar. Não é para entregar-lhe novamente em folha. Não. Então, Salat é muito importante. É o elo de ligação. E nós temos que incutir isso nos nossos filhos. Fazer Salat. Por mais que esteja cansado, veio da escola, não, primeiro faça Salat e depois vai comer. Tem que aprender a fazer isso. Tem que sentir o amor pelo Salat. Tem que sentir que quando não faz Salat, não consegue comer, não consegue dormir, porque sente que algo lhe falta. Então, se nós queremos defender o Islã, é por via do Salat. A outra particularidade, estimados irmãos, e esta é a última, nestes 3 anos, o Nabi alaihi salatu wassalam, toda a sua missão resumia-se na construção do aqida, a fé, o imã em Allah. Hoje nós temos muçulmanos que conhecem muita coisa sobre o Islã, mas quando em matéria de aqida já encontramos deficiências. Se apanha um muçulmano, memoriza hadiths, memoriza Quran e ainda vai à mesquita para participar em palestras, aulas, depois quando sai dali porque sentiu uma dor na coluna, diz que não, esta dor aqui, ontem eu tive sonhei com meu avô, mas ele estava muito zangado, pode ser ele mesmo, então vai ao curandeiro. Mas é possível, estimados irmãos, é possível. Chega no serviço, apanha alguma coisa na cadeira, já não senta mais, vem todo ele aflito, com os olhos fora das órbitas. Então você pergunta, o que é que se passa, meu irmão? Não, querem me matar. Mas como querem te matar? Encontrei uma coisa, um tawizi lá no serviço. Onde é que está a sua crença em Allah? Allah diz, Kullu nafsin dha'iqatul maut. Toda alma saboreará a morte, mas depende da permissão dele. Se chegou o seu dia com tawiz ou sem tawiz, você vai morrer.
E se não chegou, por mais que coloque uma tonelada de taúzes, você não vai morrer. Isto para nós tem que ser crença. Mas hoje você encontra milhares e milhares de muçulmanos nas portas dos curandeiros. Vão à procura de quê? Diz que a vida está tão apertada, está à procura de rizq. Acha que o curandeiro vai te dar rizq? Ele não vai te dar nada. Então, nós precisamos de moldar os nossos corações com a aqida correta, estimados irmãos. E o Nabi incutia isto nos muçulmanos. E tinham o Corão como fonte de conhecimento. Hoje, nós não temos o Corão como fonte de conhecimento. Temos o Corão como fonte de bênção só. Só pendurar lá em casa, mashallah, depois de manhã recitar Surat al-Baqarah para afugentar o shaitan. Terminou aí a missão do Corão. Agora, o conhecimento que temos sobre a vida, quem que nos dá? É Aristóteles. E por aí em diante desses filósofos que todos vocês conhecem, estimados irmãos. Não vamos buscar no Corão o nosso conhecimento. Queremos imitar os outros. E as pessoas tiram palavras bonitas que passam aí nas mensagens. Mahatma Gandhi falou isto. Dalai Lama falou isto. Estimados irmãos, você tem o Corão, você tem Hadith. Por que é que não vai buscar também Muhammad, Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam? Sabe, estimados irmãos, o mais triste é que muçulmanos enviam para outros muçulmanos mensagens que vêm da igreja. Jesus te ama. Sinceramente, isto parece brincadeira, mas há irmãos que recebem este tipo de mensagens. Imagina você receber uma mensagem desta, Jesus te ama. É para eu fazer o quê? Então, aqui, a crença só pode se combater com uma crença muito mais forte. E o Islam, alhamdulillah, tem uma crença muito forte. Se as pessoas compreendessem o aqida, não estariam hoje a correr atrás de coisas como reencarnação. Há muçulmanos que discutem isso. Já queria saber o que o Islam diz sobre reencarnação, mas onde é que você foi buscar essa história de reencarnação? E depois, a partir daí, nós criamos um vocabulário que torna-se normal para nós. Porque ele, não, espera, na próxima reencarnação vou falar contigo. Como próxima reencarnação? Isto porque as pessoas não vão buscar do Corão e do Sunna o seu conhecimento. Pensamos que o Corão e Sunna é só para conhecimento de dini só. Agora, a vida tem outros que podem nos fornecer. Isso é um erro, é uma injustiça que nós cometemos contra o nosso dini. Portanto, como podemos ver, estimados irmãos, há uma particularidade. Embora o da'wa do Nabi naquela fase fosse ou estivesse envolvido neste secretismo e o da'wa fosse a base de escolha e confiança, não pense que este da'wa só foi para um determinado grupo. Quando olhamos para os primeiros 60 muçulmanos que abraçaram o Islã logo naquele período que constituiu a plataforma, de onde é que eles vinham? Vinham de todos os estratos sociais dentro de Quraysh. Haviam lá escravos, livres, homens, mulheres, velhos, crianças, abastados, pobres, pessoas importantes, pessoas ínfimas. Quer dizer, o Nabi já tinha espalhado este da'wa para todos os estratos. E isso também tem sua razão de ser. É que no dia que o Quraysh fosse confrontar o Islã, estaria a se confrontar com todos os estratos sociais. Agora, nós, o nosso da'wa, só queremos muçulmanos só. Os outros não nos interessam. E há outra coisa também que nós fazemos. Nós não temos não conseguimos, a partir do Sirat, fazer um da'wa com base também na escolha. Pessoas influentes. A igreja faz isso.
pessoas influentes. É por isso que estamos sempre a reclamar. Que nós não somos respeitados, porque nós não temos pessoas influentes. Imagine só, conhecendo a nossa sociedade, com todos os seus estratos sociais, se o Dawa se espalhar, quer dizer, você tem na ordem dos advogados, muçulmanos comprometidos com o seu dini. Na ordem dos engenheiros, muçulmanos comprometidos com o seu dini. Na ordem dos médicos, muçulmanos comprometidos com o seu dini. Que todos eles estão a servir a sociedade. Temos lá pessoas. Nós não pensamos em convidar. Quer dizer, agora, imaginem só se nós sermos assim, olha, vamos fazer um programa. Queremos convidar pessoas para o Islã. Programa específico para essas pessoas. Empresários, políticos, engenheiros, todos. Por que é que não podem ser muçulmanos? Vamos convidá-los. Nós temos, isso aí não pode dar, só fizemos entre nós, na mesquita, tudo. É por esta razão, estimados irmãos, quando um muçulmano, principalmente quando este muçulmano também é um álimo, quando é convidado para trabalhar para o governo, todos nós aqui tiramos fatwa que aquilo é haram. É exatamente por causa disso. E assim os nossos processos voltam, pois nós sentamos a lamentar, se tivéssemos um muçulmano lá, iria nos ajudar, mas você não preparou esse muçulmano. Estimados irmãos, vamos ler a história, mesmo esta história de Moçambique. De onde é que vem a maior parte dos nossos dirigentes? Vem das missões. E nós já formamos alguém? Nada. Só sabemos nos combater entre nós. Então, vejam o Nabi alayhi salatu wassalam. O que é que fez? Eu, estimados irmãos, tudo que vos falo aqui, vou buscar no Sirat a prova. O Nabi alayhi salatu wassalam, certa vez, sentou no início do da'wah, nesta fase dos 3 anos, o que é que ele disse? Fez este du'a. Disse, Allahumma a'izza al-islam bi ahabbil umarayn ilayka. Oh Allah, fortaleça o Islã com um dos dois Umars que tu mais gostas. O Nabi referia-se a Umar ibn al-Khattab e Amr ibn Hisham, mais conhecido por Abu Jahl. E ambos eram descrentes. Por que que o Nabi alayhi salatu wassalam faz um duá específico só para estes dois homens? Porque o Nabi conhecia a influência que estes exerciam na sociedade e sabia que se estes abraçarem o Islã, há muita gente também que vai abraçar o Islã, mesmo que não abrace, vai respeitar o Islã. Olhou para aquilo que estes homens representavam, mas naturalmente quem conhece melhor as pessoas é Allah. Então o Nabi fez este duá: ya Allah, fortaleça o Islã com um destes homens. O Nabi não disse com os dois homens, disse não, com um dos dois que você mais gosta. A escolha de Allah recaiu sobre Umar ibn al-Khattab. Quando nós olhamos para as características destas duas figuras, Amr ibn Hisham e Umar ibn al-Khattab, ambos eram homens influentes, mas cada um na sua linha. Amr ibn Hisham, Abu Jahl, era influente no exterior, isto é, ele era influente por causa da sua posição no centro de Quraysh e da sua pujança financeira. Umar ibn al-Khattab era influente por causa do seu vasto conhecimento, do seu comportamento e da sua capacidade de retórica. E o que os muçulmanos precisavam naquela altura não era a pujança financeira, precisavam de um homem com um espírito capaz de mover os outros. Esse era Umar. Por isso Allah escolheu Umar.
O que é que aconteceu? Vejam o baraka do dua do Nabi. No mesmo dia que Umar ibn al-Khattab abraça o Islã, os muçulmanos saíram do anonimato. Pela primeira vez, conseguiram fazer o tawaf no Kaaba em frente de Quraysh e ninguém se atreveu a fazer mal. Duas filas de muçulmanos, na primeira fila à frente estava Umar, na segunda fila à frente estava Hamza ibn Abd al-Muttalib. Os dois homens temidos. Quando os quraishitas quiseram atacar, Abu Jahl quis atacar, Abu Sufyan disse que não faça isso. Duas filas em que estes dois homens estão lá, Hamza e Umar, ninguém deve se aproximar, sob o risco de perder a própria vida. Já viram qual foi a capacidade do Nabi alaihissalam de fazer a leitura destas duas figuras? E foi uma grande vitória para o Islã. Foi uma grande vitória. É nesse contexto que, às vezes, eu pessoalmente penso assim. Qualquer pessoa pode discordar. Esta é apenas a minha opinião. Hoje, quando olhamos para as qualidades daquele homem que foi Samora Machel, imagine se ele tivesse abraçado o Islã. Por ironia, por alguma razão, Allah subhanahu wa ta'ala fez surgir na época de Samora exatamente uma outra figura, que foi o Sheikh Abu Bakr Manjira. A maneira como o sunnat do Nabi alaihi wasallam precisava, naquela altura, de um impulso, e aquilo que nós conhecemos do Sheikh Abu Bakr Manjira, o que seria se fosse uma outra pessoa? Porque há uma coisa que nós todos temos que concordar. O Sheikh Abu Bakr Manjira era um homem dotado de uma coragem extraordinária. Não tinha compromissos. E falava aquilo que lhe vinha na cabeça como verdade, falava abertamente e não temia ninguém. Podemos discordar em muito com o Sheikh Abu Bakr Manjira, porque outros dizem que não, ele era muito agressivo, seja lá o que for. Mas haviam qualidades nele que naquela época precisava-se de um homem como ele. Agora, a pergunta que eu faço aqui, estimados irmãos, depois do Sheikh Abu Bakr Manjira passar, o que é que nós fizemos com o seu legado? Hoje os nossos filhos conhecem o Sheikh Abu Bakr Manjira? A única coisa que ficou nos muçulmanos é que todo aquele que contraria aquilo que era a ordem estabelecida naquela altura, diz, este é manjirista. Só. Quer dizer, todo o trabalho que o homem fez só mereceu isto? Ser manjirista só? O que é que fizemos com o seu legado? Quer dizer, se nós hoje falamos de heroicidade, heróis nacionais, eu acho que o Sheikh Bakr Manjira, sem sombra de dúvida, também foi. O trabalho que ele fez, infelizmente, esse trabalho não teve continuidade da forma como ele próprio conduziu. Eu lembro-me ainda, na altura, estive no Sudão e coincidiu, o meu diretor chamou-me, diretor da universidade, para o seu gabinete. Quando entrei no gabinete do diretor, encontrei uma fotografia onde vinha o Sheikh Abu Bakr Manjira. E ele perguntou-me, conheces? Eu disse, conheço. Esse grande homem. Quer dizer, este homem foi honrado fora e desprezado cá no seu próprio país. É triste. Coisas desta natureza, nós temos muito, podíamos aqui falar disto, mais daquilo, mas a verdade é que este da'wah não pode ser feito de qualquer maneira. Há regras. E essas regras, essa metodologia, encontramos no sirat do Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam. E hoje nós não temos esta capacidade de ver, fazer leitura das figuras. Olha, esta pessoa aqui, se abraçar o Islam, vai ser muito benéfico para o Islam. E investirmos nisso,
Nós não fazemos isso. Porque o nosso maior problema agora é o protagonismo. Por que é que tem que ser ele? Não posso ser eu. É este o problema. Então, estimados irmãos, eu só queria dar aqui a conclusão. A conclusão desta nossa palestra é que durante os 3 anos, o Nabi sallallahu alaihi wasallam conseguiu criar um núcleo muito forte. E quando a da'wa saiu cá para fora, este núcleo, Quraysh fez de tudo para fazer desaparecer, não conseguiu. Mesmo quando os muçulmanos abandonaram o Nabi na batalha de Hunayn, depois da conquista de Mecca, quando abandonaram o Nabi na batalha de Hunayn, porque foram surpreendidos pelo inimigo, o núcleo que se manteve firme com o Nabi foi este núcleo. Só para terminar, estimados irmãos, vejam o que é que o Nabi a.s.w. diz. Uma vez, Khalid ibn al-Walid discutiu com Abdurrahman ibn Auf. E o Nabi ficou tão zangado que disse a Khalid, dirigiu-lhe estas palavras. Disse, Da'anka ashabi, deixa os meus companheiros. Juro por Allah que se vocês tirassem caridade no tamanho do monte de Uhud, vocês jamais alcançariam um passo só dado por eles. Entretanto, Khalid era um dos companheiros do Nabi. Mas Abdurrahman ibn Auf, com quem Khalid discutiu, fazia parte deste núcleo duro do Islã. E maior parte daqueles 10 que o Nabi disse que Allah está satisfeito com eles e anunciou-lhes o Jannat, faziam parte desse núcleo. Para dizer que hoje que o Islã precisa é desta plataforma. Quando as pessoas abandonam o Islã, temos uma plataforma que se mantém firme e faz com que os outros regressem para o Islã. É isto. E isto nós podemos encontrar onde temos que preparar isto nas nossas madraças. Estimados irmãos, a ida de uma criança à madraça não pode ser um objetivo. O objetivo é que a criança saia da madraça um muçulmano perfeito que conhece o seu dini, está comprometido em defender este dini. Portanto, a madraça não pode ser apenas para crianças, também tem que haver madraças para adultos. Nesta mesquita aqui nós temos aulas também. O mais engraçado, até nesta mesquita temos um núcleo duro também, nas aulas de fiqh, língua árabe, tudo isso. Começamos aqui hoje, temos o Sheikh Muhammad Namushi também está a dar. O que é mais curioso é que o mesmo núcleo que começou conosco nos anos anteriores é o mesmo que continua até hoje. Não houve novos ingressos. Entretanto, esta mesquita enche para Salat, mas as pessoas não querem estudar. Sabem por que não querem estudar? Porque querem um álimo que lhes ensina o Islã de forma takeaway, fast food. Acabou o Salat, parou ali. Sheikh, 1 minuto. Você pergunta, 1 minuto para quê? Não é uma coisa grande, uma coisa de nada, sim. Como é que é feita a herança no Islã? Meu irmão, eu estudei herança durante 1 ano. Vou te resumir em 2 minutos. Venha estudar. Não querem. Isto não quero desencorajar as pessoas. Não é que as pessoas não podem perguntar. Podem perguntar, sim. Mas é preciso também frequentar nas aulas para as pessoas aprenderem. Estimados irmãos, nós vamos parar por aqui. Este tema não se esgota. Mas queria só deixar estas palavras como recordação, tanto para mim assim como para vós. Como ainda temos aqui alguns minutos, vamos deixar se houver algumas perguntas e só vamos responder aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala permitir. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.